Os entalhes nessa tigela representam uma procissão de maias carregando algo de grande importância para eles. Um quadrado prateado? O que será que significa? Preciso achar o templo que o Domingues procura. Jonah, consegui. Eu tô num templo subterrâneo. Ótimo. Nossa. Isso não é bom. Lara, a Trindade tá abrindo o caminho. Tô vendo. Tá causando tremores. Tem uma pirâmide. Vou chegar até o topo. Impossível. Não posso levar mais nada.
Bom, tem umas plataformas que podem me ajudar a chegar no topo. Tô procurando alguma coisa pra trazer elas pra baixo. Eu não tô te ouvindo. Há alguma atividade aqui. Vou chegar mais perto. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Um segundo grupo, há alguns dias da peregrinação principal, relatou coisas estranhas no caminho. As feras tinham se tornado mais ferozes e a própria selva mais perigosa. As árvores e vinhas retorciam-se e trançavam-se. Espinhos tão longos quanto os dedos de um homem e afiados como lâminas brotavam delas. Os dignos serão sacrificados à deusa vermelha, ela, da lua minguante, e ela, da lua crescente. Avó de todos, tomadora de vidas e provedora de nascimentos.
Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Jonah tem um mural aqui. Ele mostra uma caixa. A inscrição diz: a caixa prateada de Yestel. Deve ser o que está na cidade oculta. Isso é um mito maia. Ele diz que a caixa vai invocar o deus Kukulkan. O deus da criação. A Trindade está atrás disso. Espera, tem mais. Parece uma série de cataclismos. Um tsunami. Uma tempestade, um terremoto, erupção vulcânica. Mas que deus da criação, hein? Bom, na crença maia, Kukulkan é o deus da criação e da destruição. Parece a constelação de Hidra, mas as estrelas estão desalinhadas. Encontrei um punhal. Tem uma inscrição. A chave do coração de Yestel abre a porta da purificação. A Trindade não pode obter isso. Vamos pular. Merda. Para! Guardas da Trindade estão chegando. Jonah.
para um terreno elevado. Ah, não. Você pegou, não pegou? Rápido. Eles estão a caminho. Quem? Dr. Domingues e mais homens. Parece que achamos o que procurávamos. Ótimo. Então o cerco começou. É para isso que são os reforços. Te expliquei, ok? Domingo está vindo hoje à noite, eu sei. O que eu tô dizendo é que a chuva vai inundar isso. Mas que merda você acha que eu tô fazendo? Tô checando a bomba d'água agora mesmo. Ok. Vamos nos certificar de que está tudo certo aqui. Isso é bom. Ajuda a preparar essas luzes. A operação Blackout começou. Nenhum dos trabalhadores deixa a área com vida. Ah, merda! Nós planejamos para isso. Assegurem o perímetro. Ouvi dizer que as leituras estão absurdas. Vamos nos certificar de que o perímetro está seguro para quando o comandante Hork chegar. Estaremos prontos. Os inspetores estão vindo, se preparem.
Ah, não se preocupe, eu conserto. Isso tá demorando muito. Situação? Se o Domingos tiver que esperar pela gente quando chegar, não vai ser nada bom. Entendido. O que tá acontecendo no portão? Os arqueólogos estão aqui. Vou investigar. Puta que pariu! Te peguei! Impossível. Não posso levar mais nada. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Cheio, não posso carregar mais nada. Preciso ser rápida. Vamos nos livrar dos corpos. Você, monitora o sinal da polícia. Nos avisa quando voltarem os disparos. Rock e os reforços estão a caminho. Quero tudo pronto para quando chegarem aqui. Malditos arqueólogos. Fico feliz de nos livrarmos deles. É, eles estavam tentando se meter nos nossos assuntos faz tempo. Bem, hoje eles conseguiram. Espero que tenha valido a pena. É, os filhos da puta deviam ter ficado na deles. Acampamento, aqui é o líder Gama. Cadê os reforços? Não vem com... Só pode ser brincadeira. Acampamento para base. Câmbio. Central, estão aí? Alvo na mira. Confirmar relatos de mais disparos. Entendido? Entendido. Alvo avistado. Sempre eu tirei helicópteros. É. Certifiquem-se de que ela está sem na minha...
merda, tô perdendo a cabeça! Pare de se esconder, medrosa! Espero que esses tenham sido todos. Lá está ela! Parem! Não a machuquem. Lara Croft.
assim que esperava te conhecer. Sabe, eu estive interessado em seu trabalho. A Trindade sempre está. A chave de Jacquel. Eu sacrifiquei a minha vida por isso. A caixa prateada de Estiel, me dê. Está em um lugar seguro. Você não a tem. Prepare o helicóptero, temos que sair agora. Nunca pensei que você simplesmente a pegaria. Com esta chave e a caixa prateada, podemos recriar o mundo. Sem fraqueza, sem crueldade. E certamente sem nada disso. Mas sem a caixa, o apocalipse, a morte do sol. Você está mentindo. Lara, você sentiu quando pegou a chave? Tremores são comuns. Um tsunami se aproxima. E a primeira de muitas catástrofes. A culpa é sua! Você teria feito o mesmo. Deus. Sim. Ao pegar a chave, você deu início ao apocalipse. Tem ideia da tragédia que você desencadeou? Tudo depende de mim. Devo pará-la antes que consuma todos nós.
Clara! Eu estava preocupado. Eu falei. Pior. O que quer dizer? Domingues, ele está com o punhal. Eu perdi. Depois de tudo que meu pai passou, dei à Trindade exatamente o que queriam. Ele vai usar a caixa e a faca para recriar o mundo. Para recriar como? Não sei. Ele acha que pode eliminar o pecado e a fraqueza. Um homem como ele, nós temos que impedir. A culpa é minha. Vamos dar um jeito, tá bom? Eu prometo. Não. Temos que chegar à cidade oculta antes da Trindade. Temos que achar a caixa pra tirar. Tá bom. Mas primeiro, vamos ajudar essas pessoas a ficarem seguras e daí vamos atrás da caixa. Ninguém está seguro. Não se ele pegar a caixa antes. Eu tenho que ir. Eu sou a única. É a única que pode fazer o quê? Você nem sabe o que causou tudo isso, Lara. Nem tudo gira em torno de você. Eles precisam da gente aqui. Podemos fazer o bem agora. Além disso, que pista temos para continuar? Um enigma? Vamos precisar mais do que um peixe rosa e coroas de prata para chegar à cidade oculta. Vou ajudar essas pessoas. Depois arrumar um avião pra gente. Eu acho que estamos procurando uma montanha vulcânica. Coroa de prata provavelmente são nuvens. Eu não consigo tirar aquelas pessoas da minha cabeça.
Elas perderam tudo. O enigma diz: busque o coração da serpente na montanha com coroa de prata onde as gêmeas conferenciam. Me pergunto o que seriam as gêmeas. Essa tempestade parece bem ruim. É só um pouco de chuva. Vamos nos concentrar na montanha nublada. Uma montanha nublada. Se a acharmos, como saberemos que é a certa? Instinto? É nossa única pista. O mural diz que haverá mais desastres. A melhor maneira de ajudarmos ele é impedir isso e a Trindade. Tá bom. Mas como vamos saber? Jonah, o que eu senti quando peguei o punhal? Quer dizer os tremores do tsunami? Mais do que isso. Eu senti que despertei alguma coisa. Sei que não faz sentido, sei que é difícil de acreditar, mas tem que confiar em mim. Precisamos confiar um no outro. Ei, acho que encontrei alguma coisa. Sério? É isso! Não gosto dessa tempestade. Não é melhor voltar de manhã? Estamos tão perto. Acho que uma turbulência não pararia a Trindade. Miguel, tem algum lugar para pousar? Sim, deixo vocês perto de Quaquia. Vamos. O Dr. Pedro Domingues é um arqueólogo e especialista em história maia pré-colonial. O meu pai o mencionou em suas notas mais de uma vez. Essa é a pista que o Jonah e eu estávamos seguindo quando chegamos a Cozumel. A escavação dele em Cozumel foi um dos últimos lugares que meu pai visitou antes de morrer. Se há mesmo uma conexão, eu quero descobrir qual é. Eu pensava que o Dr. Domingues fosse apenas o líder da divisão local da Trindade. Nunca imaginei que ele também fosse ser líder do Alto Conselho da Trindade. Thank you.
Thank you.
favor.